galerinha, bora ali. Acabei de pegar a entrega aqui no Mercado Central. E hoje só perrengue. Vou pegar os trem, garra, igual a anterior que eu tava ali. Cheguei pra pegar lá, pronto, agarrei. Ah, se não abriu, ó, já era. Ou seja, fiquei 15 minutos agarrado lá. Pagou alguma coisa? Não, nada. Só o valor da entrega normal. O que eu fiquei a mais, não ganho nada. Só perdendo tempo mesmo. Mas o iFood tá aí, cadastrei, o cadastro tá liberado, bora lá ver de qual é que é. Você tá doido? Só não passa esse tirão? Agora voltou a estaca zero de não ligar fácil. Desse jeito ainda não, hein? Daqui a pouco eu tenho que colocar gasolina. Certeza que já precisa abastecer. Devagarzinho. Aí dali eu vou parar, comprar um salgado ali pra, né? Pra me alimentar, aí, tchê. Aí, tá vendo? Agarrou, foi tudo. Agarrou lá embaixo, aí vem tudo agarrando tudo aí agora, ó. Olha lá, vai agarrar também. Daqui a pouco aqui vai agarrar. Aí lá embaixo vai agarrar também. Aí agarra tudo no final das contas. Aí onde que começou a agarrar mesmo? Não sei, mas acho que foi no que cruzamento da Augusto de Lima com São Paulo ali. Pode ser que não, né? Pode ter sido no Amazonas. Ah, droga. Não era pra ter morrido, né? Ainda bem que ligou fácil. Tá vendo? Já agarrou aqui já. Ó, outra entrega chamando. Vamos lá. Nó, descer pro centro, velho. Ah, não é no centro não.
mostrou que era pra pegar por aqui, pra levar lá na Goitacazes. Tenho certeza que é o contrário. Não, agora que eu tô pensando, vou dar um migué aqui, ó. Lógico. Se eu dar volta lá, que tem tudo agarrado já. Pelo dia, por si só, já agarra, né? Mas agarrou mais ainda. Aconteceu alguma coisa lá que eu não sei o que que é. Você tá doido? Passar a mão aqui tem cheio de espinho. Só raspou. 549. Ai. Aí a embreagem já começou a dar pau já. Tá vendo por que eu não posso ficar usando? Olha aqui, ó. Não, mas tem que ver se aqui é na galeria, né? Vamos ver aqui. É, bora lá, né? É, agora o trânsito, né? Aí já viu, né? E eu pensando que eu ia lá pra cima comprar meu salgado, ele já vou. Mas pra entregar é lá perto. Quer dizer, na mesma rua, só que em outro lugar. Isso, mulher,
Cai não, velho. Só não posso acelerar demais. Parece que a corrente vai soltar, sabe? Que inclusive já soltou várias vezes. Desligar, né? Ficar gastando embreagem aqui à toa, não? Já não tá bom, vai ficar gastando. Poderia pegar aqui, ó. Eu já saía lá perto de onde tem que ir. O cara com a moto, escapamento original, que é isso? Quer dizer, detalhe que tá mais silencioso que o original, né? Tá vendo? Aquela lá tá com original. Agora do cara lá tá faz barulho nenhum. Ele transcendeu a originalidade. Legal. Isso ali. Aqui, ó. Bora lá. Foi rápido ali. O que eu tô levando é um negócio quadrado, formato quadrado. Eu acho que ele é tipo uma, sei lá, uma faixa ou algo assim do tipo, só que ela não pode dobrar. O cara lá uma vez falou comigo disso aí, e eu acho que eu tô levando é isso de novo. Falei que abastecer, abasteci, foi nada. Nem sei se tá precisando também, deixa eu ver aqui. É, ainda roda um pouquinho. Mas
vou parar lá na hora que eu entregar isso aqui e vou abastecer. Falar a verdade, vou passar ali para comprar o salgado. Aproveitar, né? Apesar que a rua que eu vou subir, a Pernambuco, geralmente ela fica bem engarrada. Sendo que já tá tudo agarrado aí. BM é compridona, eu acho que é a M5. A M5 que é bem larga. Larga não, comprida, né? Não consegui visualizar qual modelo era. É, até que não tá tão agarrado igual eu pensei. Minha contramão básica. É lógico, né? Vou comprar um salgado aqui. Pega ali, pá, suave na nave. Entrega nada, só pega salgado, né? E hoje ele tá tão bonito igual o normal, fica não. Tá mais queimado.
número ímpar do lado de lá, ó. Olha lá, 12, 4, 4. Aqui, ó. Agora só falta não ser aqui. Não, é aqui mesmo. Entrega, pediu pra deixar aqui na portaria pro Alan. Ah, tá, tô indo buscar. Beleza. Ó, pensei que era aqui. Valeu. Falou. Bora. Encheu o tanque. Natura Vita Farm. Já fui nesse lugar já. Alan. Fala comigo, Alan. Alan Musk. Tá porra. Pensei que não tava saindo, velho. Viajei, né? Viajei, legal. Tá bom. Coloquei até demais, né? Também nem deixei vazar um tanto aqui agora. O Jumentildes.
Aí. Daniela. Obrigado. Lá na filial. Eu ia colocar o negócio, esquece. Ai não, velho. Aí você loprou geral.